sobrevivi às mentiras, às histórias que estão enterradas aqui. Recebi uma mensagem, Gregory está aqui. Será que é mesmo verdade? Sua voz eu posso ouvir. Encontre no Pizzaplex, debaixo dos escombros. Use o faz ferramentas contra os animatrones. O sol nunca vai voltar, para a lua que governa. E assim é a hora de negar. A frente se tornou eterna. Acho que o que procura não existe. A lua enfrenta o sol e o eclipse vai dominar. O que é isso? A máscara que eu encontrei. Colocando o que eu quis ir. Eu vejo o que nunca imaginei. Estou com medo porque tem tão que segredo. Onde vejo uma figura parecida com um coelho. Salva. Não sei se é bom, só que agora volta. Coisas estranhas tem que ir embora. Encontre onde o Roxy ficava. Cuidado, pois perigos podem surgir até debaixo d'água. Ainda lembrar dos seus velhos amigos. Como esquecer todo esse ciclo. Pra não virar mais um fantoche. Que eu vejo. Desce e ande logo. Me salve, me salve. Gregory, tá tudo bem? Desce e me salve, me salve. Garoto fraco, dispensa esforço. Vejo o que você fez. Guarda meus olhos. Desligue os nós de segurança. Você não é mesmo a criança. Te reconheço. Erro, erro. Tudo parece estar atrás de mim. Pra salvá-lo, salve, Cassie. Tem algo errado debaixo do Pizzaplex. Um lugar abandonado. Você me achou? Hã? Você me salve. Você não é o Gregory. Então quem você é? Eu sou o Gregory. Não, você não é. Eu já saí daí há muito tempo. Eu desligo a segurança que o mantinha e dei. Pode imitar a voz de todos nós. Espécie de mim. Fuge enquanto ainda dá tempo. Ainda lembrar. Cassie, eu preciso te explicar algumas coisas. Você não deveria ter voltado ao Pizzaplex. Aquela coisa estava presa lá embaixo há muito tempo. E ela te enganou para fazer com que você ajudasse ela a escapar. Eu sei que não foi sua culpa. Você fez isso por mim. Mas não podemos arriscar que ela nos siga. Gregory! Eu sinto muito.